Estamos chegando perto! Ai, eu não vejo a hora! Eu tô tão animada que sinto vontade de gritar. Ihá! Canterlote, lá vamos nós! Ai, espero estar com uma aparência bem festiva. Lá está! Canterlote! Oh, Canterlote não é maravilhosa nessa época do ano? É, eu queria que a noite da lareira calorosa fosse todo dia. Nossa, tem tanta coisa pra ver que eu acho até que os meus olhos vão pular pra fora. Tive uma ideia. Vamos brincar de vejo com os meus olhinhos enquanto caminhamos. Eu primeira. Eu vejo um pirulito de 2 metros. Eu vejo um pônei de neve. Eu vejo alguém comendo uma casa de pão de mel. Eu mesma. Não acredito que a Princesa Celestia nos escolheu para a peça mais Noite da importante lareira da estação. calorosa. Vocês imaginam que honra isso é para todas nós? Eu queria que ela não me honrasse tanto. Eu não posso ir pro palco. Eu não quero todo mundo olhando pra mim. Fluttershy, querida, não tem motivo nenhum para ficar nervosa. Não? É claro que não. Em toda Equestria, os pôneis vão apresentar suas peças teatrais na Noite da Lareira Calorosa em sua cidade. Isso é tradição. Quer dizer que vão estar ocupados demais pra verem a nossa peça? Não. A nossa peça é a de Canterlote, a maior e mais importante produção de toda Equestria. Muitos pôneis virão nos assistir. Muitos? Centenas. Centenas? Quem sabe milhares. Ai, não, meu cabelo! Applejack, me faz o favor de fechar as janelas, querida. Rainbow Dash! Rainbow Dash! Muito obrigada, muito obrigada. É a reencenação da Fundação de Equestria. E não um show da Rainbow Dash. Bom, devia ser um show da Rainbow Dash. Eu sou a estrela. Fluttershy, você tem que sair daí. Cortina em 2 minutos. Twilight, deixa que eu cuido disso. E o meu cabelo? A peça da Noite da Lareira Calorosa é